Gente boa, nega, tô aqui com o Fernando Lima, um grande compositor, grande músico, grande parceiro, grande amigo. É uma honra pra gente compor Elza Deusa Soares. Uma das maiores cantoras do mundo e a maior sambista desse país. Salve a música popular brasileira, salve a mocidade independente de Padre Miguel. Fernando, salve Elza Deusa Soares.